Olá, eu sou o Ed, sou educador Cadvel e hoje eu vim falar de Vegan Repair. Vegan Repair é uma linha de reparação indicada para cabelos danificados. Além de que, Vegan Repair é uma linha 100% vegana com embalagens recicladas. Em sua tecnologia contamos com óleo de abacate, girassol e crumb, trazendo assim reparação imediata para os cabelos, promovendo também brilho, maciez, sedosidade e pontas seladas. Além de que, Vegan Repair é indicada para todos os tipos de cabelo, seja ele liso, crespo, cacheado ou ondulado. Em breve teremos mais dicas sobre Vegan Repair. Até a próxima!